O caso foi apresentado no início da noite no plantão central da Polícia Civil. O crime aconteceu por volta de 4 horas da tarde da última quarta-feira, às margens da Avenida Pedro Neiva de Santana, no município de João Lisboa. A mãe da jovem de 20 anos contou como a filha foi abordada e que a ação terminou com um estupro praticado dentro do carro do homem, que usou uma arma de fogo para obrigar a vítima a entrar no veículo. Aí ele já apontou a arma para ela e mandou ela entrar dentro do carro. Ela olhou para um lado e para outro, não viu ninguém, não sabia o que fazer e entrou. Aí ela disse que ele seguiu nessa estrada, depois do restaurante. A vítima foi ouvida pelo delegado de plantão e orientada a procurar o Instituto Médico Legal para a realização de exames. O suspeito, um homem alto, moreno e que estava em um veículo de passeio de cor branca. No braço esquerdo da vítima ficaram marcas de mordidas. A vítima foi de imediato encaminhada para o IML a fim de ser realizada a perícia, ocasião em que constatados indícios de ter havido violência sexual. E na ocasião também foram coletados materiais genéticos nas regiões íntimas da vítima, a fim de posteriormente tentar identificar o autor desse fato.